Oi, gente, bom dia! Louvado seja o nome santo do Senhor Jesus. Gratidão, primeiramente, ao meu Deus, o meu Pai, o meu Criador, por tudo. Aleluia! Sem Ele eu não estava aqui. Aleluia! Aleluia! Não é porque eu sou boa, mas é porque a misericórdia dele é para todo sempre. Louvado seja o nome santo do Senhor Jesus. E depois quero agradecer a cada um de vocês que estão se inscrevendo, que estão curtindo. Meu muito obrigada. Que Deus venha abençoar. Que Deus venha suprir as suas necessidades em nome do Senhor Jesus. Permaneça na fé. Aleluia. Não desista. Continue. Aleluia. Eu sei que a porta é estreita, o caminho é apertado. Aleluia. Mas é essa porta que nos leva ao reino do céu. É esse caminho que nos leva ao reino do céu. Glória ao nosso Deus. Porque a porta apertada não entra de qualquer jeito. Não. Você não entra com bagagem, você tem que deixar. Aleluia, glória ao nosso Deus. E a porta larga, você entra de qualquer jeito. E essa porta leva à perdição. Aleluia, glória ao nosso Deus. Amém? Pense nisso e veja qual porta você quer entrar. Eu creio que é a porta apertada. Aleluias, glória ao nosso Deus. Meus amados e queridos irmãos, a Bíblia relata sobre uma mulher que ficou viúva. Aleluia. E o seu marido deixou uma dívida. Ela tinha dois filhos. E os credores vieram cobrar essa dívida. E ela não tinha como pagar. Mas algo me chama a atenção, porque eles temiam a Deus. O marido dela temia a Deus. E o que eu quero dizer com você é que mesmo você servindo a Deus, você passa por luta, você passa por dificuldade, mas o mais maravilhoso é que Deus, aleluia, ele não deixa você perecer. Deus, ele não deixa aqueles que obedecem, aqueles que temem a ele perecer. Passa na luta, passa na dificuldade, mas vence, ele provê. E essa mulher fica desesperada porque eles queria levar o filho dela para ser escravo. Para ser escravo, para pagar a dívida. E ela começa a se desesperar, a chorar. Agora você imagina para quem é mãe o sofrimento dessa mãe. Mas Deus fez ela se lembrar do profeta dele. E ela foi até Eliseu. E ela conta tudo para Eliseu. Eliseu olha para ela e pergunta: o que você tem na sua casa? Eu só tenho um pouquinho de azeite. Aleluia, Eliseu fala para ela: vá, pega a vasilha emprestada. O que eu tiro com isso, meu irmão, é que se essa mulher não fosse amiga dos vizinhos, como ela que ela ia tomar vasilha emprestada? Nós temos que ser amigos uns dos outros, nós temos que ajudar uns aos outros. E essa mulher tomou vasilha emprestada. Assim como ele falou, entrou dentro da casa, fechou a porta e começou a derramar o azeite. Transbordou, meus irmãos. Multiplicou. Olha o nosso Deus de multiplicação, de provisão. Esse é o nosso Deus a quem servimos, a quem clamamos, a quem buscamos. Aleluia. Ela foi contar para Eliseu. Ele disse: venda, paga a sua dívida e viva. Essa mulher, essa viúva que chorava, agora ela não chora mais. Porque Deus proveu na vida dela, assim como também Deus vai prover na tua vida. É só você obedecer, é só você crer. Porque o nosso Deus é um Deus de multiplicação, então não te preocupe com o que comer, com o que vestir, porque Deus, ele vai prover. Aleluia, Deus, ele multiplicou os pães e os peixes. Olha o poder de Deus, Deus, ele não mudou, ele continua o mesmo. Nós mudamos, mas o nosso Deus não, ele permanece fiel.
Aleluia, tremendo, multiplicando, aleluia. Então permaneça na fé, creia que o nosso Deus vai fazer. Não desista. E Deus, ele está entrando com providência na tua vida. Ele está multiplicando. Aleluia. Ele vai fazer tudo na tua vida. Em nome do Senhor Jesus, Rei da Glória. Fique com essa palavra. Medite. Aleluia. Glória ao nosso Deus. Nosso Deus é um Deus de providência. É um Deus de multiplicação. Então, não te preocupe, meu irmão, minha irmã. Deixa Deus trabalhar na tua vida. Louvado seja o nome santo do Senhor Jesus. Amém? Louvado seja o teu santo nome, Senhor. Um beijo para cada um de vocês. Meu muito obrigado novamente. Aleluia. Deixa um joinha, se inscreva para que essa mensagem passe para outras pessoas. Amém? Glória ao nosso Deus. Um abraço para meu amigo Francisco. Que Deus abençoe, meu irmão. Amém?